Rita Mendonça Leite, que é investigadora do Centro de História Religiosa da Universidade Católica, é licenciada em História pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. A instituição concluiu em 2017 o doutoramento em História e Cultura das Religiões, com a tese Texto e Autoridade, Diversificação Sociocultural e Religiosa com a Sociedade Bíblica em Portugal. E é atualmente professora auxiliar convidada na Faculdade de Teologia da Universidade Católica Portuguesa. Muito boa tarde, então, a todos. Agora vamos falar sobre um projeto do Centro de Estudos de História Religiosa, que faço parte, que é precisamente sobre a história, então, da Congregação das Servas Nossa Senhora. Muito bem, são nossos objetivos. Eu venho apresentar essencialmente o projeto. O projeto iniciou-se em 2018. Venho em nome de um grupo mais alargado, que já vou nomear, digamos assim, mas deixamos primeiro identificar esses objetivos, que são então fazer a história desta congregação, chamada das Servas de Nossa Senhora de Fátima, e para o efeito então propõe-se o desenvolvimento de uma investigação de arquivo. Que resultará a publicação de uma história da congregação, das origens até aos dias de hoje. Nós temos estado em colaboração com a própria congregação para fazer jus a estes objetivos. Um segundo, fomentar então a investigação histórica, que é esse a nossa função no centro, naturalmente, sobre a congregação, a partir dos seus arquivos e da recolha também de testemunhos orais, mas a congregação existe até hoje, tem ainda irmãs. E, por último, então, aprofundar o estudo das ordens e das congregações religiosas femininas, aqui este é um adjetivo importante, em Portugal, na sua especificidade, destacando o papel pioneiro das servas Nossa Senhora de Fátima em determinados setores, que são, por exemplo, a questão do hábito. Elas, não, ao contrário do que surge aí nessa fotografia com esse véu branco, não usam hábito. São elas, mas normalmente não usam hábito. Isso é a primeira profissão, por isso é que estão assim. O papel da imprensa, uma vez que, como veremos, estiveram ligadas à União Gráfica, a prioridade dada à educação das raparigas, a valorização da dimensão sacerdotal e apostólica, também absolutamente essencial, a vida comunitária, a afirmação da liderança feminina na Igreja e na sociedade, entre outros. Para concretizar estes objetivos, temos recorrido, a vários arquivos e repositórios, o primeiro dos quais, o mais importante, o arquivo da própria congregação, extremamente bem organizado e muitíssimo rico, e um conjunto de outros repositórios que estão ligados, em primeiro lugar, ao Arquivo Histórico do Patriarcado de Lisboa. Foi por aí que nós começámos. Também há algumas coisas na Torre do Tom, o arquivo aqui no Patriarcado, ligado, obviamente, ao fundo do Sergeira, que é esse que está aí destacado, primeiro ao fundo, arquivístico do Sr. Dom Manuel Gonçalves Cerejeira, desculpem, obrigado. Também Torre do Tombo, algumas coisas, o Arquivo Distrital de Santarém, uma vez que esta congregação teve início precisamente nessa cidade, a fundadora é nasceu nessa cidade e viveu durante a maior parte da sua vida. E finalmente, algumas coisas também ainda na Biblioteca Nacional. Para desenvolver então esta hipótese e obter resultados significativos, foi necessário implementar uma metodologia de trabalho articulada, que envolve todos os membros da equipa e que, seguindo várias etapas, vai promover um trabalho aturado de consulta e recolha sistemática, então, da informação que foi conseguida junto destes arquivos, a organização regular de reuniões entre todos os investigadores com os consultores, também temos consultores, como vou indicar, discussão e aprofundamento destes temas, e a esquematização, então, do final do índice, e depois será a obra sobre as chamas Nossa Senhora de Fátima. Nessa equipa estou eu aqui como representante, mas de uma equipa mais alargada, como digo, onde está incluído como coordenador o professor Paulo Fontes, que esteve cá ontem, não está hoje. Também a Cátia Tuna, o João Miguel Almeida, o Pedro Rei, que também esteve cá ontem, a falar também sobre uma coisa que não tem absolutamente nada a ver com as servas, mas sobre o tema da tese dele, não vou ir fazer um comentário, mas vou inibir de fazer. E prevê-se também, então, recurso a um conjunto de competências de outros especialistas, que vão funcionar como consultores. Estão aí, por exemplo, pessoas ligadas ao arquivo das próprias servas, o Jacinto Carreiro, e na área da educação, uma das irmãs, que também trabalhou na área da pedagogia, de Luísa Adaluz, a fundadora, a irmã Dina Batalha Henriques, e finalmente teremos também o acompanhamento do professor Matos Ferreira e da professora Filomena Andrade. Proposta, então, o que é que nós nos propomos incluir
vai se tornar cada vez mais pequena a letra, mas também não é essencial, eu queria dar-vos conta então, do ponto de vista então, dos conteúdos, prevemos então a organização da obra em quatro partes essenciais. A primeira, fundamental, em relação à sua fundação e à fundadora, entre a história e a memória, portanto, o trabalho em torno de Luísa Andaluz, que é uma mulher muito tida em conta, naturalmente, na cidade de Santarém e também em certos círculos em Lisboa, no patriarcado, melhor dito, de Lisboa. Está neste momento em processo de canonização, já lhe foram reconhecidas as virtudes heroicas, assim, não é? Qualquer coisa assim que se. E que está em avançado processo, portanto, será canonizada em breve, calculou as irmãs. E tem, obviamente, um carisma em torno dela, que é até hoje preservado pelas próprias irmãs, como sendo como muito importante. Depois, então, a dinâmica institucional da congregação, que nós inicialmente estabelecemos em torno destas datas. Portanto, a data das primeiras constituições, depois a data da saída da Madre Luísa Andaluz como Superiora-Geral, ainda alguns outros elementos importantes, como são, por exemplo, as primeiras internacionalizações, portanto, a saída para a missionação em Moçambique, já nos anos 60. Depois, questões mais de foro jurídico, o reconhecimento jurídico como Instituto Religioso de Direito Pontifício. E, finalmente, já a partir da década de 80, a data de entrada em vigor das novas constituições. Felizmente, estas partes aqui não cabe a mim trabalhar. Portanto, estou mais interessada neste terceiro e quarto capítulos, que são então as áreas de trabalho e ação desenvolvidas conforme essa identidade apostólica da congregação, é um termo muito importante na afirmação da sua identidade, que são então exemplo, ao longo, desde a fundação, portanto, de 1923 até aos dias de hoje, o trabalho de apostolado, propriamente dito. Portanto, colégios, educação e escolarização feminina, obra catequética e ação paroquial, centros paroquiais e serviço social, o apostolado da imprensa, o trabalho na União Gráfica, que foi durante muitíssimo tempo, décadas, a maior editora ligada, mais importante, à Igreja Católica e ligada ao jornal também Novidades. Eram as irmãs que trabalhavam eram operárias desta União Gráfica, literalmente operárias. A obra das vocações, a missionação interna e externa, a expansão internacional, a presença nas periferias sociais, portanto, trabalhos com a obra de promoção dos chiganos, a comunidade de vida e paz, tudo isso. E, finalmente, questões a abordar de um modo mais transversal, o que, garantidamente, depois de começarmos a ver os arquivos, a congregação nos permite fazer, por isso é que não está aqui, não é? Temas como ser crente e ser cidadão, lugar, então, Luísa Luz, o papel da congregação nas reconfigurações da identidade e da liderança feminina no interior da Igreja Católica e da sociedade, a procura de uma outra forma de vida religiosa. Estas eram irmãs sem hábito, elas são muito conhecidas, precisamente, quando são conhecidas por isso, por não utilizarem hábito, que permanece até aos dias de hoje. A autonomia e responsabilidade pessoal, a valorização do trabalho profissional, a importância da formação contínua, passando depois para questões mais abrangentes, como a espiritualidade sacerdotal, o trabalho entre a contemplação e a ação, a dimensão do serviço, o papel de Fátima, também aqui, a dedução mariana, elas dizem muitas vezes que são de Fátima, mas não de Fátima como as outras pessoas são de Fátima, somos um bocadinho diferentes. A dedução mariana e a centralidade cristológica na vida da congregação e muito a referência também à parábola das virgens como sendo estruturante. Para esse efeito, queria-lhes mostrar uma coisa que acho que é bem indicativa também da riqueza do conteúdo da história da congregação. Foi a escolha com que nós nos deparámos quando tivemos que fazer uma coisa muito simples, que era pôr um banner para o site no portal de História Religiosa, no site do nosso centro, para identificar estas irmãs e debatemos entre várias fotos que tinham sido fornecidas por elas. Esta primeira linda, do primeiro governo geral, que obviamente é profundamente deprimente. Embora seja significativa, quer dizer, é de medo ao susto, não é? Tentar letras, coisas, compor, destacar a imagem de Nossa Senhora e a Cruz, bem, não deu para nada. Mas, claro, tem que se assinalar esta vertente institucional. Depois, ainda há a questão mais da congregação, do mundo todo, aqui em São Mamede é o sítio, este sítio, que é ali na rua da Escola Politécnica. É um sítio onde nós agora, quarta-feira, onde estão lá a Cátia e o Pedro hoje a fazer a consulta no arquivo. Portanto, esta vertente mais, digamos assim, eclesiástica, congregacional.
Pois, muito, muito importante também a vertente da educação. Esta sim, uma fotografia magnífica da creche de Santarém após 1925, esta tivemos bastante em conta. E finalmente também a versão que tem a ver com a questão do apostolado da União Gráfica, esta então absolutamente excepcional, a fotografia, que são irmãos, isto são irmãos que estão a trabalhar nas máquinas da União Gráfica. Acabou por ser a nossa escolha final, porque é esta que ficará, que dará, que traduzirá, digamos assim, ilustrativamente, o projeto no nosso site sobre este tema, Servas de Nossa Senhora de Fátima, a história de uma congregação feminina, o que é, obviamente, bastante intrigante, não é? Qualquer pessoa que não conheça as Servas, quando olha para esta fotografia, fica a pensar quem são estas mulheres, o que é que estão aqui a fazer. E é essa pergunta que nós vamos procurar responder. Procuramos ainda, depois aqui numa questão que eu vou passar rapidamente, que tem a ver necessariamente por valorizarmos esse papel da congregação no contexto das congregações femininas contemporâneas, portanto, situá-la nesse arco das cerca de 22 congregações que são fundadas em Portugal, femininas, as 13 de fundação exclusivamente feminina entre 868 e 988. Aqui estão todas elas listadas, permitam-me passar por isto relativamente rapidamente, porque quero chegar a um outro ponto antes de terminar, que são questões mais de natureza, que têm a ver com esta, não sei se conseguem, mas depois de situar então as Servas Nossa Senhora de Fátima nesse contexto das congregações femininas, no fundo também situar aquilo que foi a procura da sua identidade, aquilo que lhes deu a identidade. Muito revelador, precisamente disso, foi a discussão em torno da designação do próprio Instituto, da obra. Esses termos que aí têm em cima, que foi tido ao longo dos anos 20 e 30, portanto, num período em que foi pedido depois ao Papa o Nihil Obstat para a criação do próprio Instituto. E então dizia Luís Andaluz, nos seus princípios, quando nos referíamos à congregação, chamávamos a obra. E eu posso comprovar que era exatamente assim, porque todas as cartas se referem à obra. Era essa a designação que me tinha sido indicada na madrugada de 16 de outubro de 1922, diz Luís Andaluz, fundador. Iniciou-se, ouviu ela, portanto, a obra de Deus. Depois temos também, neste debate, para além, evidentemente, da questão da fundadora, uma série de interlocutores que vão procurar também concorrer com a própria fundadora, designadamente. Uma figura muito conhecida também por ser associada à Fátima, que é o Cónomo Formigão, e uma outra figura, que evidentemente é o Cardeal Sargento, certo? O Cónomo Formigão está inicialmente ligado a estas Servas de Nossa Senhora de Fátima, e vai ele próprio depois, eu diria assim, à vontade, porque estamos aqui entre provocar uma cisão dentro das Servas, que vai dar lugar a uma outra obra, que são as Reparadoras de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, que existe também atualmente, e que também nos visitou há pouco tempo na universidade pedindo que nós fizéssemos a história. Portanto, nós, até eticamente, acho que estamos confrontados com um problema relativamente. Porque as relações, elas chamam-se entre si primas, não irmãs, primas. Sim, sim. Numa, com um cunho amigável barra irónico. Exatamente. E então, diz a própria Luísa Andaluz do Formigão. O Formigão, o conhecido Formigão, não é? Das aparências dos pastorinhos. Dizia-nos também que Nossa Senhora de Fátima cria uma congregação e na breve história da fundação do Instituto, que ele ainda procura ser ele a escrever, depois estará completamente ultrapassada, que sua reverência preparou para mandar para Roma e que julgo remeteu para lá em fins do ano 32, dizia que circunstâncias providenciais pareciam mostrar claramente que a Virgem Santíssima queria tomar debaixo de sua especial proteção um novo Instituto. Isto é Formigão. Depois Luísa Andaluz diz em relação a isto. O título que em acima o documento, para, no qual se diz ser esse o nome que o novo Instituto adota, se diz, ela não diz que é o nome do novo Instituto, é a obra apostólica e reparadora de Nossa Senhora de Fátima. Entretanto, num caso muito interessante, a documentação é profusa neste aspecto, daí essa listagem, o próprio Cerejeiro vai também intervir e, ao longo de 1935, há uma nova correspondência com Roma, é feito um novo pedido para Nihil Obstat, ao Papa, via aquilo que se designava, não sei se existe até os dias de hoje, mas a Congregação dos Religiosos, para a fundação do novo Instituto e que origina uma correspondência profusa entre o Patriarcado e Roma. Então, o Cardeal Sargeiro solicita então, que essa obra apostólica e reparadora de Nossa Senhora de Fátima, ainda não eram, até aqui nunca se falava de Servas, seja reconhecida como uma congregação diocesana de votos simples, com todos os direitos, graças e privilégios consignados pelo direito canónico. A Congregação, então, dos Religiosos, propõe uma modificação
ordena que o título do Instituto fosse alterado para Obra Reparadora de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, tirando a palavra que é mais importante aqui, apostólica, que a congregação insistirá sempre para se tirar, e depois também todas as outras propostas que aí podem ver. O cardeal, que estão do vosso lado direito, portanto. O cardeal Cerejeira responde, opondo-se àquela modificação e fundamenta essa mesma discordância em seu nome, no nome da fundadora e no nome da obra. Reparem aqui depois que é muito acentuado a proposta da congregação em torno do caráter reparador da instituição, que depois não ficará com designação. E há até a proposta, a dada altura, ainda no final dos anos 20, que não se diga que Nossa Senhora é de Fátima, mas em Fátima. Em Fátima. O que é proposto, depois se diz em português, depois se diz em português, não pode ser, porque isto em português não faz sentido nenhum. Diz de cá o Cerejeira, mas eles querem mudar, as cartas são em italiano e em francês, e propõe-se, ou seja, a Nossa Senhora do Rosário em Fátima e não de Fátima. Claro que o Cerejeira, pelo documento, diz ele, a Sagrada Congregação, pelo documento X, digna-se conceder um nihil obstáculo para a aprovação do Instituto, a obra apostólica reparadora de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, constituída por pessoas do sexo feminino, já conhecidas, na altura elas já eram conhecidas, por auxiliares do clero. O trabalho delas tinha muito a ver com esse trabalho, precisamente, a nível paroquial. Ora, aquilo que indicava precisamente o fim da futura congregação de direito diocesano, eram as palavras, diz o Cerejeira, apostólica e auxiliares do clero, que é exatamente aquilo que a congregação dos religiosos em Roma quer mandar tirar. Omitindo a primeira, isto é, apostólica, e modificando a segunda, isto é, auxiliares do clero, não há já nada que indique o seu fim geral e particular. Para além disso, estas designações eram já conhecidas e a sua alteração causaria alguma estranheza e alguns problemas. E conclui, então, em 1938. Ele depois tem várias versões, procura atenuar, assim, a sua discordância. Como não existe relação nenhuma entre o título escolhido pela Sagrada Congregação e a natureza e a finalidade da congregação, o cardeal patriarca de Lisboa, embaraçado e desconfortável por ter que voltar ao mesmo assunto, pede humildemente, e de modo importante, a graça de substituir o título indicado pelo seguinte: Servas de Nossa Senhora de Fátima. E, finalmente, depois de toda esta discussão, que é muito mais profusa do que eu acabei aqui de sintetizar, a Santa Congregação aprova, então, a designação. Reparem aí, tinham sido propostas Servas de Jesus Sacerdote, auxiliares do Catecismo e do Apostolado Paroquial, auxiliares Nossa Senhora, Jesus e Maria, Servas da Igreja. Tudo isto é recusado e, finalmente, é aceita, então, a designação que vai ficar de Servas de Nossa Senhora de Fátima. Naquilo que depois são as memórias da congregação, escritas pela própria Luísa Andaluz, já no ano de 97, publicadas já no ano de 97, desculpem, ela escreve dos anos 70, 80, acho que não quero indicar, mas editadas em 97, as memórias, então, de Luísa Andaluz, aquele termo é recolhido como parte integrante da identidade da mesma desde as suas origens, aquilo que falávamos até alguns de nós à hora do almoço, portanto, ela recupera aquele termo como se sempre tivesse sido este termo a designação da instituição, e diz que em 1933, ela escreve isto já muito tempo depois, não é? Mas diz que em 33, numa peregrinação nacional a Roma, continuando a sentir-me perplexa sobre o nome que deveríamos agora pôr à congregação, dirigi-me com grande devoção ao altar central da Basílica de São Pedro. Isto, de facto, é bastante mais legitimador do que uma discussão entre a Santa Congregação e o Cerejeira, colocado sobre o local do túmulo do primeiro chefe da Santa Igreja, e aí lhe pedi me fizesse conhecer o título que convinha escolher. Não é? Isto é Luísa Andaluz a escrever anos depois daquela correspondência. Estava convencida que a obra devia tomar o nome de Nossa Senhora, mas ao meu espírito, naquela ocasião, não se me apresentou o título completo, embora julgasse perceber claramente as duas primeiras palavras, Servas de, que é uma expressão que é das últimas a ser aqui discutida, mas ela procura depois legitimar por via desta não visão, mas audição, um momento de inspiração. Procura, eu devo também dizer que muito próxima da congregação da Santa Congregação dos Religiosos está mesmo o nosso sistema do Word, porque no outro dia, deixem-me contar esta experiência, estava no arquivo a fazer a transcrição de um documento, de um discurso de Luísa Andaluz, em que ela se refere, auto-identifica e à congregação como apóstolas. O Word deu um erro. Não reconhece a palavra no Word em português, ou não reconhece
nem apóstola, nem apóstolas. Portanto, há aqui qualquer coisa que permaneceu desta dificuldade em aceitar. Mas então, para finalizar, finalmente, agora sim, no documento já do Cerejeiro, já no âmbito daquela discussão que procura situar claramente o espaço destas novas servas de Nossa Senhora de Fátima no contexto das congregações religiosas femininas em Portugal, diz então ele: não há em Lisboa nenhuma congregação que se pareça com esta que se deseja fundar. Aquelas que existem ou se propõem a educação em colégios, as doroteias, as dominicanas, ou a assistência nos hospitais e asilos, franciscanas, Cluny, Irmãs de Caridade, nenhuma se propõe um objetivo da imprensa e do apostolado diocesano e paroquial como este instituto, nem partilham da sua organização ou do seu espírito. Em conclusão, primeiro, nenhuma das congregações existentes está em condições de poder encarregar-se das obras do novo instituto, em especial à obra da boa imprensa e à publicação do grande Diário Católico Português, Novidades, que não poderia manter-se sem o instituto, portanto, sem esta nova obra. Segundo, nenhuma se lhe parece, seja em espírito ou em organização, nem se propõe os fins de apostolado diocesano e paroquial, isto é, a organização de catecismo, escolas, visitas aos doentes, designadamente nas paróquias sem pároco, que nos parece absolutamente necessário no contexto do Patriarcado de Lisboa e mesmo noutras dioceses. Qual é a João Confessor? É 36. É 36. Até quando ele está a tentar, junto do Instituto, a comprovar da necessidade da fundação do mesmo. Mas é precisamente por estas razões e por esta especificidade, porque nós não só escolhemos estudar esta congregação, aceitámos estudá-la, e também a razão pela qual, desculpem, não queria, acabámos por escolher esta imagem, porque é precisamente desta especificidade, desta originalidade e de um trabalho absolutamente específico, lá está, que as servas de Nossa Senhora de Fátima farão ao longo de todo o século XX em Portugal, que é agora o objeto de um dos nossos projetos no Centro de Estudos de História Religiosa. Muito obrigada.